Agora, Fábio, jogando tanto pontos corridos, essa nova fórmula desde então, quando começa a participar, né? O que se aprende de um campeonato de pontos corridos? Guardiola dizia que se ganha nos 8 primeiros e nos 8 últimos, né? Alguma coisa assim. Existe uma lógica que você consegue observar nesses anos todos assim, jogando? Não, acredito que não, que depende muito de campeonato para campeonato, né? Nesse, o Guardiola pode dizer isso porque ele está quase sempre nas principais equipes, né? E você começando bem o campeonato te dá uma margem de segurança boa que você vai perder dois ou três clássicos, dois ou três jogos no campeonato. Aqui muda muito, né? Aqui a oscilação é muito grande porque as equipes são bem parecidas. Hoje em dia que você vê assim um Atlético, um Flamengo, um Palmeiras um pouco à frente das outras equipes. Mas aqui o campeonato é muito mais igual, né? Então, começa de um jeito, no meio fica diferente e no final terminam outras equipes. Então, aqui não tem uma lógica assim a ser seguida, porque muda muito de ano a ano. Cara, E já esse ano tá difícil, hein? Esse ano tá equilibradíssimo. Você acha que vai ser um dos mais equilibrados da história do Brasileirão, né, Tomás? Sim, até perguntar, o Solari falou do Guardiola. Eu trabalhei em algumas comissões, Fábio, que tive treinadores que gostavam de usar essa analogia. Pô, a gente tem esses períodos de 3 jogos que a gente tem que fazer tantos pontos. Ah, os primeiros 10 jogos, que alguns eu não achava que era a melhor maneira. Já teve alguns treinadores que faziam esse tipo de analogia, ou foco, vamos focar nesses 3 joguinhos, ou nesse. E você falava, putz, o campeonato é longo, não tem muito É, por dinheiro. causa, o Roger Machado no Atlético uma vez começou a fazer dessa forma, né? Tipo, um mini campeonato dentro do campeonato. Então, eu pegava cinco, seis jogos e via mais ou menos quantos pontos você tinha que fazer naquela sequência. O Cuca gosta bastante disso também. Enfim, tem vezes que dá certo, outras vezes nem tanto, que você programa de fazer 12 pontos, você faz três. Aí você programa de fazer quatro, você faz oito. Então, Eu gosto do é. Simeone, Fábio, aquele jogo a jogo, porque eu sou daqueles. Tu bota a meta, não, vamos ganhar 6 pontos aqui em 3 jogos. Aí tu já, pô, tu perdeu o primeiro, perdeu o segundo, fudeu, desanimou pro terceiro, mano. Não, ao É, contrário, exato. Cássio. O meu exemplo era o contrário. A meta eram 6 pontos. Bateu, É, largou. em 3 jogos. E aí venceu os 2 primeiros, que foi até surpresa. Falei, bom, agora vamos jogar em casa contra um time acessível e a gente vai compra o jogo. O time é fraco, faz cinco. É, eu gosto desse do jogo a jogo também, porque muda muito, a tabela muda de jogo a jogo. Tem jogos que você vai fazer fora de casa, você fala, puta, esse aqui eu não posso perder. Então, até a maneira como você se comporta, a estratégia da partida é diferente às vezes. O que que Enfim, o acho que Vitão jogo a jogo pede? fica melhor. Vitão Cara, bota ele. meta? O Vitor, às vezes, ele não sabe nem o que ele está disputando, tadinho, né, cara? Tem tanto campeonato que às vezes ele acha que é mata-mata, é campeonato brasileiro, e tá tanta loucura que o cara, acho que na Europa, o treinador europeu nunca viveu isso. O cara veio para cá, o cara não consegue nem ir para casa, tadinho, cara. É Ele tá jogo no demais, é Brasileirão, muito. aí fica, cuidado com gol fora. Daí você fala, que gol fora? É, porra, o cara leva passaporte para jogar em Fortaleza, o cara tá meio maluco. Coitado, realmente Mas é teve muito isso mesmo, perigoso. Fábio, a resenha? Não, não tem, é piada. Vai que, né? Maravilhoso, maravilhoso. Mas Agora, a gente tem. todo técnico internacional fica em choque aqui com a quantidade de jogo, né, mano? E é uma Sim. parada que afasta muito o técnico de vir pra cá, Solari. E só comentar só desse negócio do jogo, né? Aqui no Brasil a gente tem essa falsa impressão que é tipo isso, né? Se eu jogar contra o Flamengo, Fábio, a torcida fala, bom, jogo difícil e tal. Aí hoje em dia, todos os clubes, você pega Juventude, Fortaleza, Atlético Goianiense, difícil pra caramba. E outra, dependendo do estilo de jogo, às vezes é mais difícil ainda. E aí pra torcida, porra, ganhou do Flamengo e perdeu ponto pro Ceará. Sim, porque são times competitivos de formas diferentes, né? O time é fraco, faz cinco. Foi a época, hein, velho? Cara, Não tem mais bobo. a gente fez um jogo contra o América Mineiro aqui no Campeonato Brasileiro. Eu conheço muito bem o Mancini e ele tem uma proposta, principalmente quando ele joga contra equipes maiores ou Corinthians ou fora de casa, ele faz uma marcação individual. Cara, fica insuportável. Aquele jogo que você entra já chateado. Você fala, puta, não dá nem vontade de jogar o jogo. Você não encosta na bola, é um jogo parado, você não cria situações de gol. Então é um jogo que relativamente você tem que ganhar do América de qualquer forma dentro de casa, mas você sabe que vai ser um jogo chato, principalmente se os caras saem na frente, faz um gol de bola parado. Às vezes é muito melhor tu jogar um clássico, que é jogo mais aberto, ou contra o Flamengo, que a equipe joga e deixa jogar. E É Fábio, muito mais gostoso do que contra essas equipes. nesse ponto que você tocou, eu já trabalhei como analista de desempenho algumas vezes.
O fato de talvez, eu não sei como é hoje em dia o departamento de análise, se o Vitor trouxe mais de uma pessoa, se tem a parte do Brasil, por eles chegarem da Europa e você já conhecer, por exemplo, o Mancini, ou foi jogar nessa semana contra o Ceará, às vezes vocês já conhecem, rola essa conversa, porque também a análise de IP não tem também mais de 48 horas para conseguir preparar material para o adversário, vocês ajudam bastante assim ou não tanto? Com a equipe não. Acredito que possa existir essa ajuda, mas aqui a gente já tem um grupo muito, muito grande que faz esse tipo de análise, né? O Vitor trouxe, acho que, dois analistas de fora, mas aqui no Corinthians já tem um grupo muito grande, e um auxiliar que ficou da casa é o Fernando Lázaro, né? Que ano passado já estava com o Silvinho, esse ano assumiu alguns jogos como treinador. Então ele viveu essa experiência de perto, né? E ele já passa tudo isso para o Vitor. Alguma coisa que possa passar despercebido também, a gente lembra ele, lembra a comissão, que aí eles conversam entre eles e depois passa para a gente. E para o jogador também fica um excesso de material, né? Porque toda semana tem que ter estudo novo, né? A cada três dias, não é a cada três dias jogo, a cada três dias estudo, treino e jogo, né? É tudo que não estudou na infância, na escola, né? Você acaba estudando agora aqui. Quem disse, né, que jogador de futebol não é estudado? Não estuda. É, verdade, exatamente. Quero ver esses advogados falarem do esquema tático do América Mineiro de Wagner Mancini.